Olá, essa entrevista interessa a você, servidor público do estado de Mato Grosso. Aqui foi aprovada a realização do censo previdenciário aqui no estado. E hoje nós vamos conversar então com o presidente da MTPREV, Eliton Oliveira de Souza. Obrigada por ter aceito o nosso convite de falar um pouco desse trabalho. Eu já queria iniciar então dizendo, explicando um pouquinho, como é que vai ser esse censo? Oi, Lidia, prazer em estar aqui, falar com o pessoal e poder esclarecer, ter esse canal para esclarecer o trabalho que vem sendo realizado no MTPREV. Vamos começar pelo censo, né? Como você mesmo já disse. Na última reunião do Conselho de Previdência, nós temos o RPPS do Estado. Ele tem um conselho de previdência que é o órgão superior que delibera as diretrizes previdenciárias do Estado. Né? E nós fizemos uma solicitação porque precisamos atualizar a nossa base cadastral, né? De suma importância fazer uma atualização da base, uma vez que nós temos algo em torno de 35 mil inativos, né? E aí, entre aposentados e pensionistas, nós temos uma base de 35 mil. E o censo, por obrigação legal, ele deve ser realizado a cada 5 anos. Como o MTPREV foi criado em 2015, ainda não foi realizado esse censo previdenciário no MTPREV. E nós levamos como pauta da reunião do Conselho de Previdência, e aí há de se informar que o Conselho de Previdência, esse órgão superior, ele é paritário entre representantes patronais e dos servidores, né? E temos o governador representando o executivo e os chefes dos poderes representando cada um o seu poder, né? E os representantes segurados de cada poder. E é levado para lá as pautas, as discussões, as deliberações para um melhor encaminhamento da Previdência do Estado. E nós colocamos como pauta a realização do censo, porque precisávamos de uma autorização para a liberação orçamentária e realizar esse censo e foi aprovado, né? Achamos que é. Achamos, não, temos a convicção de que vai trazer um benefício muito grande para o RPPS, para uma vez que ele vai envolver todos os segurados inativos de todos os poderes, né? E nós estaremos fizemos uma pesquisa recente em estados que realizam o censo e RPPS que realizaram, e há uma inconsistência de até 3% da base, né? Ou seja, se configurar isso aqui no estado, imagine a gente detectar uma inconsistência de 3% na nossa base de folha de pagamento. Nossa folha hoje mensal é 270 milhões. Nós estamos falando aí 270 milhões mês. Nós estamos falando em uma inconsistência de 3%, algo em torno de 8 milhões mês. Então, assim, só essa é uma das funções do censo. Agora, fora a gente fazer prova de vida, fora a gente atualizar as informações para realizar o cálculo atuarial. Então, assim, são inúmeros benefícios que o censo vai trazer e veio numa boa hora a realização, a autorização do Conselho para a realização do censo. Que tipo de inconsistências são essas que foram encontradas nos outros estados, para a gente ter uma ideia? Das mais diversas possíveis. Vou começar pela mais grave. Desde morto, Que continuou recebendo. continua recebendo, entendeu? Às vezes, muitas vezes a Alguém da família família, né? omite essa informação. Então, como o censo ele faz a prova de vida também, ele não só atualiza as informações, mas a empresa contratada ela vai lá e checa e faz a verificação de prova de vida. Então, essa, digamos assim, que é a mais grave. Fora atualização de informações que é possível, num segundo momento, você checar se aquele benefício foi corretamente concedido. Então, você pode haver uma revisão do benefício também, se ele estava enquadrado nas regras corretas. Então, tudo isso é possível com a atualização cadastral, com a realização do censo. Até aproveitando a deixa, esse tipo de situação é crime, né? Não É pode. crime. Quem tiver numa situação como essa pode ser penalizado, não só em devolver, mas criminalmente, né? Exatamente. Neste caso, se isso for detectado e quando isso é detectado, né, nós encaminhamos para a
a Procuradoria Geral do Estado para fazer as cobranças passadas, né, indevidas, e também notificamos o Ministério Público para que seja oferecida uma denúncia. Como é que vai ser feito? Quem vai fazer, na verdade, esse trabalho do censo? Vocês vão contratar a empresa? Como é que vai ser essa questão? Como o MTPREV tem uma equipe que trabalha já nas suas rotinas operacionais, nós não temos braços para fazer esse alcance, porque, na verdade, é o Estado inteiro, né? Então, vai ser por meio de um processo licitatório, temos empresas especializadas que fazem esse tipo de trabalho e estaremos lançando aí, eu creio que no próximo mês já, um edital para licitação desse Já tem um orçamento destinado para isso, o projeto? O projeto nós já temos, né? Uhum. A TR já foi feita, né? Uhum. Precisávamos da autorização do conselho para a realização. Agora nós vamos viabilizar isso, porque às vezes a gente precisa fazer algum ajuste orçamentário, tirar de um projeto atividade, colocar em outro, mas é coisa interna, operacional, e isso, o mais importante já aconteceu, que foi a autorização do conselho para a realização. Bom, o censo ele vai fazer todo esse levantamento para os inativos, né? E quanto aos que estão ativos? Porque a gente sabe que precisa haver uma regularização, é um perfil proficiográfico previdenciário que tem que ser realizado. Até tive que pesquisar essa informação, para que os que já estão ativos tenham, digamos, um histórico, né? E lá na frente tenham registrado, cadastrado toda a sua história como servidor público, se ele trabalhou antes no privado, enfim. Tem essa expectativa, essa previsão de ter esse perfil, ou se atualizar esse perfil, presidente? Perfeito, ótima, ótima colocação que nós vamos poder explicar melhor isso. Nós temos duas opções de fazer essa atualização para os ativos, né? Uma é incluir no censo o que elevaria o custo da realização, né? E uma segunda opção que o Estado já realiza, que é o recadastramento anual do servidor. Todo servidor do Estado de Mato Grosso, ele tem que fazer um recadastramento anual. E aí lá ele informa todo tipo de informação que essa no caso é realizado pela SEPLAG, né? E tem inclusive prova de vida, porque o chefe imediato tem que confirmar aquelas informações que são inseridas no sistema. E são informações a respeito de dependentes, formação, experiência profissional, tudo isso é informado no recadastramento. Nós pensamos que viabilizar um ajuste no recadastramento para atender o censo seria mais econômico, né? E o servidor já está acostumado a fazer isso, né? Teria um menor impacto na vida do servidor, porque imagina só a gente ter que o servidor providenciar toda essa documentação novamente para ver e se, né, se justificar por meio do censo. Então a gente vai fazer, nós iremos fazer um ajuste com as informações que são necessárias para atender esse perfil que você acabou de citar. E o servidor vai. E vamos utilizar o recadastramento que o Estado já faz para fazer essa atualização. Porque, inclusive, esse trabalho, ele acaba sendo preventivo, né? Porque você tendo ali todas essas informações que vão impactar lá na frente, né? Na Previdência, né? Na MTPREV, enfim, pode até evitar as inconsistências que possam aparecer futuramente, né? Fora as inconsistências, nós temos hoje, e aí fazer uma propaganda aqui do MTPREV, da nossa equipe, somos ainda o único estado que concede 100% digital à aposentadoria voluntária. E isso só foi possível graças a um trabalho que foi feito de colocar os dados em dia, fazer toda uma digitalização documental. Então, foi um trabalho árduo que foi feito lá no passado e que permitiu a gente colocar a concessão do benefício 100% digital.
Ou seja, antes nós demorávamos algum processo de aposentadoria que viesse, por exemplo, de uma cidade do norte. Era via processo, isso demorava mais de 6 meses. Tinha aposentadoria, chegava a demorar 1 ano a concessão. Né? Porque faltava um documento, voltava o processo físico lá para a cidade, e aí colocava o documento, voltava para cá, para a Secretaria de Administração. Hoje não. Hoje é feito um agendamento, né? E o tempo máximo desse agendamento chega a ser 3 meses. Na data marcada do agendamento, a pessoa vem, o servidor vem e só faz a assinatura do ato ali, e ele é 100% digital. Mas isso só foi possível porque fizemos esse trabalho no passado, atrás, né? De juntada desses documentos e digitalização desses documentos. Por que é importante, onde o censo entra nisso para os ativos? Porque nós vamos fazer essa atualização também. E aí é importante o servidor, principalmente que trabalhou na iniciativa privada ou trabalhou em outros estados e precisa fazer a averbação desse tempo de serviço. Ele vai trazer uma certidão para averbar isso, que vai facilitar Vai contar como tempo de contar como o trabalho. tempo dele e para o estado também pegar o ressarcimento desse recurso junto, no caso hoje nós fazemos a compensação com o INSS, né? Nós, o tempo que ele trabalhou lá, o estado é compensado desse valor. E é feita a atualização cadastral dele de forma que vai facilitar no momento da aposentadoria dele. Agora, uma situação delicada. Reforma da Previdência que está em tramitação lá em Brasília. Em que isso pode trazer de reflexos, né, para o trabalho de vocês, para o censo, enfim, para a Previdência no Estado, dos servidores públicos em geral? Reforma da Previdência, tá essa celeuma, coloca os estados, tira os estados e municípios, né? Mas o fato é que vai ter um impacto muito grande, muito grande. Desde, a começar pela alíquota, a elevação da alíquota que passa de 11% para 14%. No caso do nosso estado, que não praticamos ainda 14%, alguns estados já fizeram a atualização da alíquota. Mas passa a influenciar diretamente tanto na gestão quanto em mecanismos para nós minimizarmos o déficit hoje que é existente, não é novidade para ninguém. E aqui na RPPS estadual nós temos um déficit financeiro da ordem de 1,2 bilhão e um déficit atuarial que fechou o último ano em 57 bilhões. Ou seja, a legislação nos obriga a apresentar um plano de custeio para sanar esse déficit em até 35 anos. Esse déficit ele é apurado de um período de 75 anos, fazendo um confronto entre as receitas previdenciárias e as despesas de concessão de benefícios previdenciários. Você pega tanto a receita quanto a despesa. Num período de 75 anos, traz isso, atualiza e traz isso ao valor presente, você vê o quanto você vai precisar de reserva matemática para garantir o pagamento desses benefícios. E hoje, no último resultado atuarial, essa conta deu em 57 bilhões. Aí a legislação diz que nós temos que apresentar um plano para sanear isso em até 35 anos. E a reforma da Previdência vem apresentar alternativas para isso, né? Então, assim, é fundamental. No início, no final do ano, nós estávamos trabalhando com algumas possibilidades para a implantação desse plano de custeio. Inclusive, a Lei Complementar 613 trazia essas competências, trouxe essas competências para a diretoria executiva, apresentar propostas para sanear esse déficit. No entanto, nós seguramos um pouco porque a reforma já vinha trazendo várias dessas medidas. Então não compensava a gente fazer uma atualização aqui, aí vem a reforma, teríamos que fazer outra atualização. Então nós demos uma segurada, estamos aguardando esse desenrolar
mas de fato vai impactar muito aqui no estado. Tem que ir acompanhando, né? Isso. Para a gente encerrar, a MTPREV tem um projeto, né, pró-gestão, que vocês estão em busca aí de até de premiação de práticas administrativas modernas. Queria que o senhor falasse um pouco sobre esse trabalho, já que a gente está recebendo aí pela primeira vez, né, o diretor, o presidente. Obrigado pelo convite e pela possibilidade de falar a respeito disso. Isso é algo que me alegra muito. Eu costumo dizer para a equipe que antes de nós pensarmos em como sanar esses déficits, nós precisamos melhorar práticas de gestão, né? E fizemos um trabalho, já estamos bem adiantados, um trabalho de revisitar todos os processos, todos os fluxos do MTPREV para saber aquilo que pode ser melhorado. E estamos normatizando esses fluxos, adotando práticas de gestão para melhorar esses fluxos e o Progestão veio a encaixar nessa ideia que nós tínhamos. A ideia é uma das ideias também é estender essa aposentadoria hoje que eu disse para você voluntária 100% digital para outras concessões de outros benefícios também. Uhum. Estamos pensando em pensão também, daqui a pouco a gente tem a pensão 100% digital também, né? Precisamos usar o que temos hoje de tecnologia disponível para melhorar o fluxo dos processos. E o Progestão, só para o servidor entender bem o que seria isso, é uma espécie de um ISO uhum. dos RPPS, um uhum. ISO 9000 dos RPPS. Hoje, somente três estados, para você ter uma noção, nós temos só três estados que estão certificados desse ISO. E o primeiro estado certificado e que nos inspira foi o Rio de Janeiro, né? Você vê o Rio de Janeiro, tamanha crise fiscal que eles têm passado, atraso de salário, tudo. No entanto, as práticas de gestão foram premiadas pelo Progestão. O Progestão é um programa que são analisados 24 itens de gestão, e aí nós estamos falando desde controles internos, uhum. estamos falando de aperfeiçoamento dos controles, governança, e tratamos desde da parte de investimento, calculatorial, atualização da base, essa questão do censo é fundamental também para o Progestão. E nesse sentido, o Rio de Janeiro, ele nos inspirou, porque essas dificuldades que eles têm passado, e eles foram o primeiro estado a ser premiado como uma boa prática de gestão, nós pegamos isso como modelo, estamos trabalhando arduamente para que este ano ainda o MTPREV venha a receber essa certificação do Progestão. Uhum. Né? Tem toda uma formalização, uma empresa de auditoria vem, faz uma checagem inicial, avaliação desses 24 itens, saber aquilo que nós estamos atendendo, que nós não estamos atendendo, porque ele é por níveis, do nível 1 até o nível 4. O nível 1, para você ser premiado, você tem que atender pelo menos 17 itens desse, uhum. né? E o nível 4 atender todos os itens. E aí tem toda uma formalização, o governador precisa fazer uma adesão ao Progestão. E eu creio, eu estou esperançoso, este ano ainda, certificarmos o MTPREV. Até mesmo porque o MTPREV, por ser a unidade gestora única do estado de Mato Grosso, do RPPS, nós precisamos melhorar a nossa gestão, melhorar a visão institucional do MTPREV, até mesmo porque nós estamos caminhando já para a efetiva integração de todos os poderes ao MTPREV, né? Então, ou seja, fazer o dever de casa, arrumar a casa para podermos ter essa integração de todos os poderes na Previdência. Bacana, tem muito trabalho pela frente. Muito, né? Trabalho. Então tá joia, muito obrigada novamente. Eu que agradeço a oportunidade. Obrigado.
Nós conversamos com Wellington Oliveira de Souza, diretor-presidente do MT Prev, e essa entrevista, então, fica disponível no nosso canal do YouTube, nos sites RDTV e RD News. Você que é servidor, você ouviu ele falando aí, não só do Executivo, mas também do Legislativo, do Judiciário, você pode também ajudar a compartilhar essa informação para que todos saibam o que vai ser feito com o Censo Previdenciário aqui no Estado, primeiro censo. Então, fica esse convite para você, assista, curta e compartilhe. Obrigada pela audiência. Até a próxima.